Gente, vou contar uma história para vocês. Quando eu tinha 6 anos, eu saí com meus irmãos para ir numa serraria, e lá tinha muito pó de serra queimando. Tinha muito pó de serra queimando. E o meu irmão saiu, eles eram grandes, aí eles saíram então correndo assim, ó, e pisando no pó de serra. Só que o pó de serra queimando, aí tinha aquelas pequenas ilhas, e eles saíram correndo. Então, quando eles saíram correndo, eles conseguiram pisar, porque eles eram grandes. Eu era pequeno. Aí então, eu saí correndo, e quando eu saí correndo, eu pisei então, eu era pequeno, aí eu pisei, depois eu pisei naquelas brasas. Aí eu pisei nas brasas e saí correndo. Aí, quando eu saí correndo e pisando naquelas ilhas que eu não alcançava, que eu saí pisando em brasa, aí eu saí gritando, gente, eu saí gritando e cheguei em casa com meu pé todo queimado. Eu cheguei em casa com meu pé todo queimado. Eu vinha correndo e chorando no meio da rua. E o pessoal dizia assim, menino, o que é que você tem? E eu, não sei não, queimei meu pé. Aí eu com o pé doendo e os meninos, todo mundo rindo de mim. Aí quando eu cheguei em casa, eu contei pra mamãe, a mamãe falou, por que você ficou correndo no meio do fogo? Eu falei, não, mãe, eu não sabia não. Eu tava correndo, aí de repente as ilhas ficaram longe uma da outra. Aí eu fiquei com o pé todo queimado. Depois eu conto outra história pra você.